quem fala é o Eduardo, começando mais um vídeo aqui do canal, é Eduardo Lopes. Pessoal, vocês devem perguntar por que eu comecei o canal assim, atrasado. Eu vou explicar pra vocês. Eu fui jogando uma locadora, então, pessoal, eu atrasei. Resumindo tudo que eu fiz, eu atrasei. Só isso. E hoje, pessoal, eu tô fazendo como montar decoração do acampamento. Vocês vão aprender aí. Vou ensinar como montar acampamentos. Vamos começar pela botando assim. Merda. Opa, foi uma palavra aí, pessoal. Que eu. Tinha botando. Botando assim. Nossa barraca tá quase feita. Estamos botando. Continuamos botando aqui. Tá aí, nossa barraca tá feita, pessoal. Botar a cama. Vamos botar um baú assim pra ficar bem legal. Vamos à fogueira agora, fogueira. Meu Deus do céu, pessoal. Estão botando madeira. Oh, meu Deus do céu. Meu Deus, pessoal. Meu Deus. Resumindo, que vai ser, vai ficar fogueira. Botando assim, pessoal. Não, ficou muito em cima. Merda.
pessoal, merda. Uma bosta, merda. Ficou muito em cima. Eu vou botar Santos, só tô eu aqui. Não, acho que não vou botar mais. São dois. Vamos botar mais, deixa eu ver. Vamos botar aqui a fogueira. Ficou bem bonitinho. Então, deixa eu ver. Acabou, pessoal. Acabou o vídeo. Então, tchau, tchau, pessoal.